Bem-vindos, nerds e todos fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo pra vocês a Sojourn, a última DPS colocada dentro do jogo e também a mais poderosa ultimamente, caso você saiba utilizá-la. E esse vídeo é pra justamente ajudar você a ser eficiente de Sojourn. Pra começar, o tiro primário não é hitscan, é um projétil, mas é um projétil bem rápido, então você pode considerar, dependendo da distância, sendo hitscan. Dessa distância aqui é praticamente hitscan, né? É, são 9 de dano por tiro, 14 disparos por segundo, mas o mais importante, o tiro primário, ele carrega o tiro secundário da sua Railgun, e aí com o botão direito você dispara. Pra lembrar que o tiro secundário, ele dá de 30 a 130 de dano, se você acertou, claro, com a carga máxima ou próximo da máxima na cabeça, você vai dar 260 de dano. Ou seja, é um kill garantido e é hit scan, tá? É instantâneo, onde você apertou, esse tiro vai acertar, o projétil é instantâneo. E você tem aqui o Disruptor Shot, que é basicamente uma bolinha que deixa uma área de lentidão, e essa área, no total, ela dá 210 de dano, ou seja, é suficiente pra matar um DPS comum, é excelente pra você utilizar em pontos e localidades confinadas, localidades fechadas, né? Você tem ali um containerzinho, você mete o Disruptor Shot e aí você começa a encrespar a vida dos outros personagens. Agora, uma das habilidades mais importantes, parece a menos importante, mas é uma das mais importantes, que é o slide dela com o pulo, tá? A Sojourn é um DPS que tem facilidade tanto de locomoção, tanto na ida para você pescar os abates, quanto na volta para você voltar para a segurança, você pode deslizar de costas também, né? É um robô, é um ômnico, a Sojourn. E você, na sequência do deslize, você dá um pulo e você pega terreno elevado. Ah, Ogro, por que é tão importante terreno elevado nesse jogo? Cara, a angulação, né? Você atirar de cima pra baixo, te favorece, por conta dos hitbox, a acertar mais tiros na cabeça. Se eu der um tiro aqui no pescoço, no peito do robozinho, vai contar como headshot. Se ele tá ali de bobeirinha, entendeu? Você dá mais dano, efetivamente, de cima pra baixo. Outra coisa, alguns tanques não conseguem chegar no terreno elevado. Porco, Zarya, Reinhardt, alguns DPS também não, alguns suportes também não. Então, pouca gente vai poder te contestar do terreno elevado. São localidades fortes e são localidades que você precisa usar sempre que possível. E o seu ultimate é o famoso Overclock, juntamente com o Nano, né, o Nano Boost da Ana, fica uma habilidade roubadíssima, que é uma habilidade que simplesmente vai carregando automaticamente a sua energia sem você precisar do disparo primário, beleza? Você vai ali simplesmente dando tiros de Railgun infinitos, a cada 2 segundos, 2 segundos e meio, você tem um tiro carregado de 100, que é um tiro que tem potencial de dar hit kill. Falando agora de classes que contribuem para a Sojourn e classes que atrapalham a Sojourn. Qualquer tanque que tenha escudo, né, Sigma e Rein, basicamente, vão atrapalhar bastante, porque você não vai ter alcance, provavelmente, né, na linha de trás. A Sojourn não é, a princípio, um personagem que flanqueia muito, não tem essa mobilidade toda, né? Depois de você dar um slide e se posicionar, você fica ali 6 segundos sem poder se mexer de novo. Então, geralmente, você se posiciona e você tenta ter ângulo para poder disparar nos suportes, no DPS. Você não é um cara que, a princípio, vai ficar atirando em escudo, quebrando escudo, contestando tanque. Pela sua característica de posicionamento em terreno elevado, geralmente, os suportes que têm acesso ao terreno elevado vão ter prioridade para estar do seu lado. Um Batiste, por exemplo, pode pular para o terreno elevado. Kiriko pode te alcançar a qualquer momento. Mercy pode te alcançar a qualquer momento, inclusive pode te acompanhar no pulo. Uma parada que é extremamente importante você pensar é usar o seu Disruptor Shot, essa habilidade aqui, quando o escudo dos tanques estiver abaixado, e sim, principalmente para pegar o maior número de jogadores possível para carregar o seu overclock de maneira rápida. Então utilize a sua habilidade em área para você farmar o máximo de ultimate, considerando que o seu tiro 2 da Railgun é a sua principal fonte de dano e é o seu trunfo na manga. Você quer utilizá-lo sempre que disponível, né? O máximo possível. E com o overclock você vai dar ali os seus 5, 6 tiros sem muito problema. É isso, é um personagem simples, sobretudo é um personagem muito legal para você lidar com Pharah e Mercy. Tem gente que tem dificuldade, tilta lidando com Pharah e Mercy, mas se você tiver uma mira legal, fizer um trackingzinho precário na Mercy e depois completar com o Railgun, é GG na Mercy,
GG na Fara, você consegue colocar as duas em xeque. Na minha opinião, é um deslocamento mais eficiente, tem um cooldownzinho de 6 segundos, tá? Mas ele é mais rápido e mais eficiente que o da Widow, que o do Soldado 76. O do McCree nem se fala, né? O McCree que agora é Cassidy, né? Que é uma roladinha. O do McCree eu nem, não vou colocar nem na categoria de movimentação. Então, em termos de DPS e hitscan, tudo bem. Ah, o grupo, sempre tem os caras que falam, né? Ah, o tiro primário dela não é hitscan. Ah, velho, mas é um bom projétil, um projétil rápido. E aí, você vem com o Railgun e finaliza. Qualquer dúvida, coloca aí nos comentários. Eu espero que tenha sanado todas as dúvidas de vocês. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.